cima. Joga a mãozinha pra cima na palma da mãe. Tchá, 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 tchá. Joga a mãozinha pra cima na palma da mão. Na palma da mão. Entrou. Eu vou mandar um samba duro apimentado pra você se balançar. Vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. A mãozinha esquerda em cima aí, a mãozinha esquerda em cima aí. Faça um movimento bonito e sensual. Pega, pega, pega no compasso, tá em cima. Coisa linda, vá, vá, vá. Faça um movimento bonito e sensual. Ui, ui. Em cima da imagem, sair da marcação.